O Mastermind é um treinamento de liderança que visa desenvolver todas as competências encontradas por Napoleão Hill nas pessoas de sucesso. E hoje nós vamos trabalhar o entusiasmo. O entusiasmo é energia interna que movimenta as pessoas a serem grandes realizadoras. Nada no mundo de grandioso foi construído sem ter entusiasmo. Let me hear my name again. Esta turma, em especial, é uma turma de muito entusiasmo, aplicando todos os conceitos do Napoleão Hill, está construindo grandes resultados na sua vida pessoal, vida profissional e vida familiar. Venha você também ser um profissional de alta performance. Venha fazer o treinamento de liderança Mastermind e seja acima da média.